uma homenagem à minha amiga do canal Sara Lemes Channel. A Pinkie Pie é uma pônei muito festeira. Vamos dar uma voltinha com a Pinkie? Ela não está uma graça de Power Pony? A Pinkie é uma amiga que sempre faz todos rirem. Dá para resistir a tanta fofura. A Pinkie gosta muito de doces. Muitas felicidades para o seu canal, Sara Lemes Channel.